Cadeira Cativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Boa noite, amigos. Estamos abrindo nosso Cadeira Cativa num dia em que finalmente jogamos bola na Copa do Mundo, né? A seleção brasileira se classificou, é verdade, com sobras, né? Fez 7 em 9 pontos na primeira fase, empatou com a Suíça e depois ganhou as outras duas, não fez mais que a obrigação, ganhando na sequência aí da Costa Rica e também da... Puxa, me deu um... Sérvia, eu ia dizer Croácia. Sérvia. Ganhou nos amistosos da Croácia e ficou na minha cabeça. Croácia que ainda pode chegar a pegar o Brasil lá na frente, né? Mas... Depois de Croácia, de Costa Rica e de Suíça, vinha um desafio que era para ser maior ou diferente. Né? Um desafio diferente. Maior não foi. Foi um bom desafio, porque o México jogou um primeiro tempo até melhor do que nós. Né? E aí a seleção brasileira sobrou no segundo tempo. Organizadinha, chegando, com reservas. Né? Entrou bem o Firmino, ele tem cheiro de gol, é uma coisa... impressionante, ele entra e faz gol. O Neymar jogou bem. O Fernandinho não compromete. Enfim, a seleção brasileira, né, apresentando aí armas para os seus adversários. E as coisas estão se facilitando, né? A Bélgica cantada em prosa e verso, uma seleçãozinha. Não tinha me atido a detalhes, não jogou nada contra o Japão. O Japão até o final, quando entrou o Honda, que aliás não sei por que não joga nesse time do Japão. É. Acho que já é veterano, né? 32 anos? Eu poderia. 32 anos. Não, dá para jogar até os 38. 38, ainda mais lá que se cuida. É, né? Exatamente. Ah, mas não consegue fazer a corrida, a saída rápida já não é a mesma, né? Mas 32 anos não é velho. Para aí, olha o que ele jogou contra o Grêmio. Jogador Pachuca, é verdade. Jogadoraço. É. Bom jogador. Como é que um jogador daquele não é titular do Japão? Ah, e aí fica difícil da gente acessar os jornais lá, porque eu não entendo aquele alfabeto dele. Não consegue entender a justificativa. 32 ainda está muito bem, a não ser que seja gato e a gente não saiba, né? É. Mas isso acho que já não acontece mais. Eu acho que eu vou te dar uma boa notícia. O professor Enio surtou aqui hoje ao meio-dia quando eu dei a notícia. Já tenho dado com um mês de antecedência. Sim, senhor. D'Alessandro não vai jogar contra o Atlético Paranaense. Vai continuar o time como estava. Oh, o Edenilson foi substituído pelo Nico Lopes no outro jogo. E agora o Patrick será substituído pelo Nico Lopes. Que pode acontecer é logo ali o Potker, se continuar não correspondendo, perder a posição para o Nico e o D'Alessandro até entrar. É. Mas, em princípio, o D'Alessandro fará os jogos do Beira-Rio e fora vai, se o Inter precisar, ele vai jogar. Nada. Não é ele que vai tomar as rédeas. Eu vou dizer, e não é... eu estou depreendendo isso. Não, não, não. Eu tenho informação de que ele vai jogar as partidas do Beira-Rio. E já essa, estão dizendo que ele vai ser o substituto do Patrick. Não vai ser. Vai ser o Nico Lopes. O Inter fez a leitura correta do jogo contra o Vasco. Que, aliás, apareceu um jogo no Internacional contra o Vasco. Não sei se você concorda. O Internacional teve repertório de jogadas. Quando teve que jogar curto, jogou curto. Quando teve que jogar longo, jogou longo. Quando teve que alçar a bola na área, alçou com clareza. Me pareceu outro time. Tá bem, é o Vasco. Mas o Inter não jogava nada há horas. Nem contra o Vasco. Nem contra o Vasco. O Inter tinha ganho do Vitória, jogando um período curto bem. Ganhou do Santos, jogando um período curto bem. Não jogou nada contra o São Paulo, porque o São Paulo também não jogou nada. Contra o Grêmio só defendeu, mas eu gostei do Inter contra o Vasco. Boa noite, Keller Costa. Boa noite, Rec. Boa noite, os companheiros. Alexandre e o Maurício. Rec, tu me faz essa provocação, mas eu vou começar pela Copa do Mundo, se me permite. Não, eu só te dei uma notícia, não fiz provocação. Eu acho que nenhuma. É a quarta Copa do Mundo que nós não vemos nenhum time com mascador de bola no meio-campo. Eu repito que isso eu falo há muito tempo. Não tem mascador de bola, mas há muito tempo. Esse cara que pega a bola, pisa, enrola no meio campo, toca para trás, toca para o lado. Mas também o tic-tac nessa Copa. Não, mas não tem. É só, então me dá o craque que foi dessas últimas 4 Copas do Mundo. Não tem esse jogador. Né? E aí o que nós estamos vendo?
Me parece, hoje, nesta Copa, todos estão jogando da mesma forma. Ou seja, é 8 atacando, 8 defendendo, 10 defendendo, 10 atacando. É bloco monolítico. É bloco. Não. Presidente Obito. Sim, mas aí é uma evolução, assim, evolução tática, que evolução tática, né? Porque não existe maneira certa ou errada de jogar qual esquema tático, não existe. Então, tu cria um sistema, se o teu sistema preponderar frente aos demais, ele é o certo. Só que todos estão mais ou menos jogando iguais. Ou jogo, como eu digo assim, ó, resulta no final que é duas linhas de quatro atacando e duas linhas de quatro defendendo no mínimo. Né? Claro que nós tivemos o jogo da Rússia, que diz, não, foi duas linhas de cinco, ou foi uma linha de cinco, quatro e um. A Nigéria contra a Argentina foi 5-3-1. Né? Foi 5-4-1. Mas isso foram exceções, o resto joga ou nessas duas linhas de quatro e dois na frente, e quando os alas se projetam a duas linhas de quatro na frente, fica só dois zagueiros, ou é o 4-1-4-1, que é o 4-3-3 que vira 4-1-4-1. Tá? Então, o que me parece que todos estão jogando com uma outra condição de igualdade, o preparo físico quase todos têm o mesmo. Então, a diferença dá nas seleções, ou dará, ou está dando nas seleções, no número de jogadores com qualidade técnica superior. Então, quando diz assim, não, a Bélgica tem 3. Eu, por exemplo, se bem que eu tenho errado meus prognósticos, perguntaram no outro programa, eu digo, olha, vai dar os de sempre são os que já ganharam Copa, ou a Bélgica como surpresa. Ah, mas Copa é a Alemanha. Então, eu errei na Alemanha, errei a Bélgica, eu já vi que eu errei. Porque eu... E aí eu volto... A Bélgica pode até surpreender, porque tem 3, 4 bons jogadores. Tem. Hazard, De Bruyne. Mas hoje jogou muito mal, né, Rex? O Caco. Mas hoje jogou muito, muito mal. Mas aí eu comecei... eu comecei pela Copa do Mundo para te responder a provocação final. Não tem nada de novo nesse negócio da Alessandra só jogar no Beira-Rio, porque só joga no Beira-Rio há muitos anos, né? Não, é só fazer o levantamento. Ele jogou bastante fora de casa. Ah, fora de casa, galchão. Jogou até na segundona fora de casa. Galchão. Faz o levantamento, vai ver que não é... usual ele jogar todas fora de casa, nunca foi. Não, todas? É. Sim, mas vem, mas jogador recebe para quê? Para jogar, só não jogar quando está expulso, cartão ou lesionado. Bem, mas aí o que eu digo é que o Internacional melhorou muito e me foi perguntado isso também. Eu digo, olha, nós vamos ver no retorno quem é que está mandando do vestiário. Né? Porque me parece que agora nós veremos finalmente se isso foi o acaso. Ou se é um grupo de jogadores junto com o treinador, ou o treinador, ou a chegada do Rodrigo Caetano, o que aconteceu que está mudando o vestiário internacional? Agora, se voltar a sair de o D'Alessandro escolher o jogo que joga, dizer como é que vai jogar, que o esquema tem que ser para encaixar o futebol do D'Alessandro, aí eu acho que nós teremos dificuldade. Será que não é o contrário, o Odair escolhendo os jogos que ele vai jogar e não ele? Não, mas é isso que eu digo, se for isso, este é o correto. É o que eu sempre disse aqui quando eu dizia, olha, Odair... Então, e depois eu comecei a dizer, olha, ninguém chega a treinador ou está lá, não sei quanto, sem saber futebol, só tem que saber se ele tem o comando. Agora, ele assumiu o comando... No Beira-Rio ele joga bem. Parece que agora, não, parece que o Odair, parece aí que nós vamos ver agora. Se ele assumiu o comando, não assumiu. Porque não precisa... Não é que... Ah, não, não pode, não... Qualquer um que chegar lá como treinador tem que mandar. Eu sempre coloquei essa questão, o treinador é que manda no vestiário. Não pode ser jogador ou grupo de jogadores que manda. Senão isso aí é questão de tempo. Agora uma coisa não é certa. O Odair já é técnico de futebol e já durou 6 meses num clube grande. É. Ele está desde o fim da segunda divisão. Desde aquelas 3 últimas partidas. Bom, da mas Série pela B, primeira vez. Se for por período, então, ele está desde. Mas REC é. Metade de novembro. Mas só estamos vendo que ele é um treinador nesses últimos 8 jogos. Porque antes era oscilação. O próprio jogo Grenal que foi é o seguinte, fez um retrancão que não saiu lá de trás, né, e que tudo bem, é válido, foi lá.
Porque também não adianta, mas né? O Inter não joga bola desde o dia a Rússia, a Rússia ter 25% de posse de bola eliminou a Espanha, né? Então não adianta dizer também, ah, posse de bola. Coreia tem que ser efetivo. Muito exatamente. Na Alemanha. Não, então, não, eu quero justificar, porque até foi criticado muito naquele momento. Não, tudo bem, mas naquele momento era o que ele tinha que fazer e fez. A partir dali, parece que ele começa a assumir o vestiário e começa a ganhar. Se tem respaldo, como eu digo, da direção que mudou o seu entendimento, afinal de contas, o pessoal está lá, não é analfabeto nem, nem doente da cabeça. Eles erraram muito, se não se deram conta e começaram agora a acertar porque é convicção, aí por favor, né? Porque se eles já vinham errando muito ano passado e não tinham convicção, agora trazem o Rodrigo Caetano e começam a mudar o entendimento, eu acho que aí é mérito deles. Não vamos só bater e dizer, ah, não, tá errado. Não, quando está certo, Rodrigo tá certo. Caetano é uma boa contratação. Eu imagino que sim, eu penso que sim, porque já foi dito e não foi eu que disse, e nós temos que ver e constatar. Alguém falou, olha, pela primeira vez está vindo alguém que não é só por amizade, que é um cara que já está conceituado no mercado como um profissional, né? E não sempre atrás de fulano que é amigo. Antes. Olha, eu espero que tenha terminado, Rec, porque é tudo que a gente precisa para recomeçar, reinsetar no caminho certo. Alexandre, o quanto significa a saída do Arthur? Tem gente que ainda acha que pode, não tem. Já foi o Arthur. Já tem chegada anunciada lá, a apresentação para o dia 11 de julho. Mas o Barcelona anunciou isso publicamente? Não, publicamente não, mas está todo... Quem anuncia são os jornais. O Barcelona não. Bom. Mas os jornais descobrem também, como a gente descobre aqui. Tá certo. A informação que eu tenho é que já foi. Tá bem. Boa noite, Rec. Boa noite, Maurício. Boa noite, Keller. Bom, assim, Rec, eu te responderia da seguinte forma. Até onde eu sei, isso é uma questão que está em aberto ainda, essa questão da saída do Arthur ou agora, nessa janela ou na próxima. Porque há uma questão pendente, né? Porque a negociação foi feita com base na condição da saída dele lá no final desse ano, né? E há agora uma situação que já era previsível, né? De desejo do clube, talvez desejo do próprio jogador também, de que isso aconteça agora. É muito natural que seja assim, porque diferente do nosso calendário aqui, do calendário sul-americano, o calendário europeu, ele vira de uma temporada para outra agora. Então, para você ir jogar no Barcelona ou em qualquer clube europeu e começar desde o início de uma temporada, se faz isso agora em agosto, né? Que é quando a temporada começa lá. A temporada é agora. Exatamente. A viagem para a Ásia, tudo é. Até novo esforço do presidente. Exatamente. Dizer que ele iria só no fim do ano, isso. Meio que garantir que ele iria até o fim do ano, mas não adianta. O presidente tá vendo agora o quanto é o poder do dinheiro. Claro. Não é o plano bem feito, não é a estratégia, é dinheiro. Eles pagaram e vão levar. Mas é isso, se eles vão pagar, claro. O Iniesta não ia para a China e resolveu ir para a China. Sim. E o que eles iam promover lá se lesionou, acabou. Mas eu não acho ruim para o interesse do Grêmio. Eles têm um patrimônio de 40 milhões de 30 e poucos milhões de euros. Isso. Vão abrir mão? Não vão abrir mão. Uma coisa são... E aí o jogador ajudou a pressionar. Claro. Aliás, eu estou há 34 anos nessa atividade. Nenhum deixou de fazer isso. Quando me contam piada... Como essa, mas ele tem uma postura profissional, ele tem uma família extraordinária. Como diria meu falecido avô, minha falecida mãe, falando italiano, tutti compagni. É tudo parecido. Mas é que assim, ó... Não tem nada. Eles vêm com essa conversa de cigano vendendo cavalo. Para mim, não vendem mais. Depois de 34 anos, não vão mais me passar cachorro. Ele ajudou a pressionar. O empresário fica sem ter o que fazer, porque já conseguiu o dinheiro, já conseguiu o negócio. O jogador, tu acha que ele está aqui sabendo que vai perder um ano de Europa? Ou 6 meses de Europa? Sim, já deu o que tinha. 6 meses equivale ao ano. E esse ainda se pagou. Mas virou óbvio. Campeão da América, virou referência, está na lista dos 35. Ok, agora, alguns outros com muito menos... Olha o que o Wallace fez com o Grêmio. O Wallace criou uma situação de dificuldade para o Grêmio na negociação, muito mais de uma situação ruim para o Grêmio ou de uma situação de aperto para o Grêmio, de obrigar o Grêmio a tomar uma decisão em 24 horas,
muito diferente do caso do Arthur, que foi muito parecido com um outro caso que a gente discutiu muitas vezes aqui, que foi o caso do Edilson, né? Que pegou o carro e foi ao Osório lá emparedar o presidente. Mas eu quero dizer sobre o Arthur o seguinte, ó, e também acho que essa questão tem que ser olhada de dois ângulos, né? Um do ponto de vista do interesse do clube, da instituição, e outro do ponto de vista do interesse do time, lá, vestiário, Renato, jogadores, etc. É óbvio que para o time do Grêmio é melhor que ele fique até dezembro, porque ele é um jogador de alto nível, né? Ele é um dos melhores jogadores do continente, do mundo, na sua posição. Tem uma hora que eles não querem mais ficar. Ele não estar na Rússia nesse momento é um erro do treinador da seleção brasileira, que levou jogadores inferiores tecnicamente para essa posição. Né? Mas tudo bem, isso também a gente já conversou aqui e tal, isso já é página virada. Mas assim, ó, eu acho que não tem nada errado na postura do jogador em ele querer agora. Nada. E não tem nada de antiprofissionalismo nisso também. Não, teria se ele estivesse fazendo sorrateiramente, né, escondido do clube, ou dizendo uma coisa dentro do clube e dizendo outra coisa nos empresários e no clube e no futuro clube. Aí sim, parece que esse seja o caso da atitude do Arthur. Então, assim, ó, eu acho que é normal que ele queria agora. Acho que se o Barcelona botar mais uma compensação em euros, ou sei lá, em 2, 3 milhões de euros, isso não necessariamente é ruim para o interesse do Grêmio, porque o Grêmio se movimenta tendo dinheiro no caixa. Sem ter dinheiro no caixa não faz nada, sem ter dinheiro no caixa não busca o Marinho na China. Né? Então, assim, ó. Hoje eu achei engraçado. Eu tô com dois corações. Assim, eu acho que a negociação é boa para o Grêmio, ele foi bem vendido por um valor adequado, que vai ajudar o Grêmio a fazer muita coisa boa, de montagem, remontagem, etc. Né? E, bom, acho que o Grêmio está preparado para as duas situações. Já vou passar para o Keller. Só uma frase a respeito disso aí. Eu achei muito engraçado hoje o noticiário, no final da tarde. Dois companheiros, não vou falar mal dos companheiros, eu estou velho já e tal. Mas eu achei muito engraçado os caras dizerem assim, olha a frase. Não deve nem participar do jogo contra o Corinthians. Ora, um jogador de 35 milhões de euros vai participar de um jogo amistoso no Itaquerão durante o Mundial. Mas vocês estão de brincadeira, né? Mas ele não entra em avião, nem em ônibus, nenhum. Eu queria fazer... Por mais profissional que você, mas não entra nem a pau, Juvenal. Nem a pau. O Barcelona depositando ou não. Eu vou contar um episódio aqui ligeirinho. Leandro Machado, vendido para o Grêmio. Centroavante do Flamengo. Foi jogar um amistoso. Vendido. Aquele que era do Inter? É. Vendido. Ah. Comprado pelo Grêmio. 5 milhões de reais na época. Baita dinheiro. Flamengo estava fazendo um baita negócio e o Grêmio também. Porque ele estava no auge da carreira. Estava muito bem o Leandro Machado, o Grêmio precisando e tal. 5 milhões. Pouca gente sabe disso e pouca gente divulgou isso. Eu, na época, divulguei e deram risada. Mas quem conhece o esquema... Conhece o métier e tem um bom relacionamento, que a maior parte é deduzômetro, né? Sabe bem do que eu estou falando. Aí, Leandro Machado foi jogar um amistoso, se lesionou, acabou o negócio. Não adianta. A pressão também advém dessas possibilidades. É uma ponderação, talvez uma pergunta, né? Um contrato desta monta, que foi o do Arthur, é óbvio que ele tem a previsão de quando o Arthur sai e como sai e quem exerce ou não o direito a que momento. É evidente que isso aí não é um contrato, né, que foi feito, faz assim, depois a gente vê. Não, isso aí foi estudado. Não pegaram guardanapo. Exatamente, isso aí é minucioso pelos valores que envolveu a categoria do jogador, o próprio Barcelona. Então, isso é uma faculdade, meu juiz, olhando, que se o Barcelona, é óbvio que está previsto lá que se ele pagar tanto, ele leva a hora que ele quiser. Então, embora o presidente... É um homem muito sério e a gente vê muito competente. Mas assim, se existe a previsão que o Barcelona pode exercer o direito, então não tem como ele dizer que não vai. Uhum. E mesmo que não tivesse essa previsão... Não podemos perder essa... Não, a gente sabe... Não, e a gente sabe também não aquela... Não me faz de pegar longe. Mas a gente sabe que isso é velho também, o REC aí sabe muito melhor do que nós todos juntos aqui. Não é que quando... Depois que o jogador está vendido, se ele quiser, e ele vai, porque é aquela coisa, ele começa a fazer a pressão. Né? Então, como tu disseste, nem que ele vai posar, fazer uma boa figura, não vai destratar o clube, nada, mas ele já deu o lucro para o clube. Então, ele se vê desonerado dessa responsabilidade com o clube que o formou, porque, bom, eu fui vendido, estou botando
quantos milhões de que saiu? 31 quebrados. 30 e tantos milhões pro, de, pro euros. Clube, de euros. Então, pô, eu já fiz a minha parte. Agora, pô, aí ele vai começar a fazer aquela pressão, que aí logo. Me evidente. Ajuda, eu te ajudo. Agora, claro, então, então o que eu quero dizer é que foge ao controle do presidente. Não. Por uma, se existe uma cláusula que o Barcelona possa exercer a qualquer momento, então foge da... Embora o presidente, claro, queira, né, e fazia-se, de certo modo, até um condicionamento. Olha, eu conheço o Arthur e tal, tal, ele não vai sair. Tá. Mas, por outro lado, a gente sabe, se o jogador quiser fazer a pressão, ele vai sair. Aí, dois dirigentes do Grêmio estiveram aqui. Marcos Herrmann, que deixou bem claro que, além de antecipar vantagens que o Grêmio teria no futuro, e algumas até não tão certas, o Grêmio vai adiantar um dinheiro que vai receber. Daqueles maleáveis, daqueles, daquelas variáveis, tantas convocações, tantas vezes como titular, um pedaço tantas deixa vezes de ser variável, ganhou a bola fixo. De ouro, tantas vezes não sei o quê. O Grêmio vai tirar um pedacinho desse aí, só um pedacinho. Né? E, cerca de 3 milhões de euros. Né? Não, isso aí é o que vai chegar no total ou mais, até 4. Que é um bom dinheiro. É um pedacinho, isso aí deve dar 1,5 milhão, 2 dessas variáveis. E o Grêmio ainda vai exigir, por essa cláusula que não existe, de antecipar a ida, mais um valor adicional. Disse aqui o Herrmann, com todas as letras. Sim. Não é assim. Chega aqui, vai levar na mão grande, porque vai antecipar. E a outra, pode diminuir o valor que o Barcelona tem que botar agora. É botar os 10 que ia botar em janeiro. Porque são 4 diárias. Mas, Rec, eu quero te dizer 16 seguinte, agora e mais 10. Tudo isso que estás falando, é óbvio que está dito quem exerce em que momento. Está dito. Não vai se fazer um novo contrato. Ficou meio contraditório quando o presidente disse que ele só ia entregar em dezembro e agora vai. Mas um contrato desta monta não é possível que se faça de modo sem ter clareza que momento e quem exerce qual direito. Mas ficou claro que o Grêmio entregaria no final do ano. Isso é o que estava acertado. Aí o Barcelona, por necessidade dele, quer antes. Ah, não. Se ele quer antes, ele tem que fazer outro contrato. Porque vamos lá. Aí que está. Mas aí não tem que ressarcir o Grêmio. Não, é o que eu estou dizendo é o seguinte, um contrato desta ordem tem que ter a previsão de quando. Aí, como é que tu segura se tu, só um pouquinho, se tu não tens a previsão de quando, aí o presidente do Grêmio diz, não vai, só vai no final do ano. Ponto. O que tem que fazer o Barcelona se ele não tem a previsão contratual de que ele possa exercer? Não, ele tem que vir aqui e negociar. Eu quero levar agora. Aí o Grêmio... Mas é que a situação... Aí o Grêmio diz, é mais tanto, fizemos um aditivo contratual, porque não está previsto, é mais tanto e tu leva. Ponto. Agora você começa a dizer, não, mas só porque... Se tu começa a dizer assim, não, mas tem vantagem que antecipa isso, que aquilo, então isso já está previsto. Ou já foi negociado. Ou já foi negociado o aditivo. Não, né? Tá entendendo? Isso é um aditivo. É óbvio. Até porque a maior moeda de negociação do Barcelona era... O Barcelona pagou 4 milhões pela opção de compra. Não podia desistir. Que ele pode exercer agora até o dia 15. Se desistir, marcha. Sim. Daqui a pouco o Grêmio tentou, não, ele só vai em dezembro. O Barcelona, então tá, eu perco 4 milhões, mas eu fico com esses 16 no bolso, vocês não vão ter essa grana. Não, é isso aí. Isso é um baita poder de negociação. Isso aí. Ele já tem vários poderes de negociação. Sim, tem poder. Quem tem lados, o dinheiro, né? Numa situação dessa, tem o poder. Voltamos à primeira fração. Que manda é grana. Não, sim, é verdade, é verdade. Quem tem poder, obviamente, o poder sempre decorre do dinheiro numa relação que é baseada no capital, que é negocial. Agora tem o seguinte, ó, o Grêmio tem... Primeiro, o Grêmio não vai acabar. Já resistiu bastante. Se o Grêmio não vender o Arthur semana que vem para o Barcelona, o Grêmio não vai fechar as portas, certo? E nem o Arthur vai acabar com a carreira dele. Tipo, pode, obviamente, acontecer exceções tipo essas que tu citaste aí do Leandro Machado, mas geralmente quando uma negociação se frustra para um jogador desse nível, a tendência natural é que 6 meses depois ele seja vendido, ou pelo mesmo clube que o pretendia, ou para outro, etc., ou para outro mercado, ou para a Inglaterra, ou para qualquer outro lugar. Tem o imponderável. O próprio Rodrigo Caetano não estava... Rodrigo Caetano no Brasil de Paraguai. Está sendo vendido para o segundo maior clube do mundo, ou para o maior clube do mundo, que é o Barcelona. Mas... Aí, digamos, o Grêmio bate pé, aí o Barcelona diz, não quero mais. Mas é que veja... Porque vai vender ele para o PSG, já está numa grandeza inferior. Vai vender para o Liverpool, está numa grandeza inferior. No nível mundial, assim, tá bem, assim, ó, eu entendo o que tu tá dizendo, mas para um jogador dessa idade, seria ruim ele entrar no mercado europeu pelo Liverpool ou pelo PSG? Não, claro que não. Claro que não. Aqui entre nós. Talvez seja menos pesado. Mas se ele já tá sabendo e tá acertado com o Barcelona...
Claro, obviamente que sim, né? Eu acho assim, nós estamos elucubrando aqui sobre diversos cenários que dificilmente se materializarão. Não, não vai acontecer. Agora, o que eu quero dizer aqui é o seguinte, ó, eu acho que a única coisa que eu vejo como motivo importante do presidente do Grêmio, da direção do Grêmio, daqui a pouco está fazendo um jogo duro, é se existe hoje em curso, para cima da direção do Grêmio, alguma pressão para recuar sobre direitos econômicos que o Grêmio haja contraído enquanto expectativa nos termos lá de um contrato pré-firmado. Ou seja, tem lá, por exemplo, se o Grêmio entrega em dezembro é 31 milhões de euros e ao fim e ao cabo o resultado do contrato se entregar em agosto é 34. 3 milhões de euros hoje dá, sei lá, 13 milhões de reais. É. Né? Mais de 12 com certeza. Se alguém está fazendo alguma pressão para o Grêmio abrir mão de qualquer coisa, tá certo o presidente do Grêmio. Aí tem que jogar duro mesmo e dizer, olha, tá bem, para nós é uma tragédia não vender agora, mas nós vamos vender em outra oportunidade se isso não for cumprido. Eu acho que não é isso que está acontecendo, porque eu acho que o Barcelona não vai se mexer por 2 ou 3 milhões de euros para ter um jogador agora. E outra, tem outra questão que não está sendo considerada aqui na nossa discussão, que é o seguinte, lá atrás, quando o Grêmio mandou dirigentes lá para fechar essa negociação lá com o Barcelona tinha um problema administrativo com a UEFA sobre número de estrangeiros inscritos, né? Agora vai liberar o Mina. O Arthur não é jogador comunitário. Estou antecipando mais uma, que agora, já liberaram o Mina. Exatamente. Na época da negociação, o Mina não estava liberado. Agora está. Estava chegando, né? Exato. Portanto, o Barcelona equacionou uma questão que estava pendente para ele, Barcelona. E provavelmente, por esta razão, o Barcelona aceitou receber o Arthur em dezembro. Isso mudou. É outro cenário. Agora o Barcelona, além de o querer, pode receber e integrá-lo e inscrevê-lo nas competições. Só falta o Mina agora fazer 2 gols pela Colômbia contra a Inglaterra e aí o Barcelona se apaixonar pelo Mina. Aí já vai mudar tudo isso de novo. Não, aí o Barcelona, mas o Barcelona também é negativa. Em dezembro. Mas tem uma outra cogitação. Não, aí, essa hipótese é zero. Vai por mim. Mas tu acabou de elaborar um cenário onde ela é possível e tu mesmo está derrotando ela. Nesse cenário. Mas tem uma outra... Tu consegue me dar uma notícia boa? Mas tem uma outra situação. Nesse cenário, o Barcelona vai emprestar o Mina porque não vai poder utilizar ele e pegar ele de volta em dezembro. Mas uma outra... Por quê? Porque ele precisa de um meia. Porque ele precisa de alguém para a vaga do Iniesta. Lesionou o substituto do Iniesta. O Mina já teve a oportunidade lá e não aprovou, pelo jeito. Né? O Mina foi muito criticado. O Barcelona deixou de ser campeão invicto, coisa que não acontecia desde 1900 e bolinha na Espanha, porque perdeu na última rodada ou na penúltima rodada para um time lá de baixo da tabela por falhas individuais do Mina na zaga do Barcelona. A imprensa da Catalunha caiu de pau em cima do Mina. O Mina está queimado lá no Barcelona. Por isso é que o Barcelona quer se desfazer desse jogador. Agora o Mina é um baita zagueiro. É, mas tem uma outra questão, né? O presidente Romildo está tão firme nessa questão, né? Que isso pode ser um indicativo também, né, Rec? Que talvez ele tenha essa condição, ele está pedindo mais dinheiro indiretamente. Mas Vai levar uma grana. O Barcelona não tem essa faculdade, então, de exercer esse direito. Não tem. Então, por não ter, é que ele está radicalizando nesse sentido, claro. Que é da negociação. E isso está certo. Faz 15 está... dias. Agora, para o Alexandre, a torcida do Grêmio, tu falaste já, né? O Grêmio não vai terminar. Nós aqui já vendemos grandes jogadores, claro. Né? E aparece o outro daqui a pouco e tem que tocar com o que tem aí. Mas é mais uma posição onde o Grêmio tem formado jogador por semestre. Né? O Grêmio forma o Grêmio é o clube que mais forma jogador nessa posição então, no Brasil. Se tiver que entrar um bom dinheiro a mais, enfim, liberar, não adianta ficar só pensando. Eu também acho. Ninguém vendeu um volante dessa posição por tanto dinheiro no futebol brasileiro. Eu não lembro. É volante, é disso. Ele deve ser a transação mais cara da história do futebol brasileiro da posição dele. É, porque o Oscar... De Barcelona, não, acho que não diz isso. É meia. O que joga no Paris Saint-Germain, que também foi vendido por 30 e poucos milhões de... O Lucas. Lucas. Também. Mais adiantado. Mesma situação. Não vejo que o Barcelona desistiria, porque depois também que o Barcelona mostrou interesse, outro no dia seguinte vem e compra. Sim. E leva. O Barcelona também corre o risco, até porque, né? Até porque não é só porque o Barcelona se interessou. É que o Arthur mostrou que é um grande jogador, né? E outro detalhe, né? Tem a antecipação da decisão do Iniesta, que é um jogador da posição. Não estou dizendo que o Arthur vai ser substituto do Iniesta, mas provavelmente mas o Arthur vai ser banco do jogador que vai substituir o Iniesta. Mas é que o futebol do Arthur é muito parecido, dessa linhagem, claro. Né? Claro. Pelo menos o Jair lá do Demai disse que é um assunto que se repete, mas enquanto... Não havia conclusão, para mim já houve,
Vai continuar se discutindo detalhes. Também acho que vai agora, viu? Já que eu não falei o que eu acho que vai acontecer, eu acho que o Grêmio deve chegar num denominador comum com o Barcelona. O Barcelona deve aportar mais um dinheiro. Já chegou? Talvez já tenha chegado. Que bom que já tenha chegado. Para mim, melhor ainda. Eu só não quero que haja uma indefinição que deteriore a relação do Grêmio com o jogador e daqui a pouco o Grêmio está com um problema. Então, para mim, se está resolvido, ok. Está tudo certo. Eu citei aqui o Marcos Guerra. Vou citar o Guerra. Para o Guerra chegar aqui e dizer que para ele o que importa é o Grêmio, qualquer jogador para ele pode ir. Claro. Mas a vida continua. E o jogador, assim, ó, vamos lembrar, é um jogador que foi campeão da Libertadores, campeão da Recopa, campeão gaúcho, né? Honrou a camisa do Grêmio, fez um ótimo ingresso, né? Resolveu um problemão para o Grêmio no início da temporada do ano passado, que era a ausência do Maicon, né? E com um acréscimo de qualidade enorme, gigantesco. Né? Então é um jogador que para mim o nome dele está na história do Grêmio. Ele vai sair daqui com a porta aberta para voltar quando ele for veterano. Eu fui o primeiro a dizer isso, depois outros disseram. Esse ano que jogou bola, e até brinquei, Michael. Se tivesse que convocar alguém, eu tinha que convocar o Michael. Eu brincava e o Tite acabou convocando. Até depois, quando eu falei isso, cara, não, o convocado é o Michael do Corinthians, não era o do Grêmio. Isso dá um indicativo. O Michael jogou muito mais do que o Arthur. Esse ano o Arthur foi um jogador um pouco mais do que comum. Ele entrou depois, né? Ele voltou a jogar. Ele lesionou. Ele voltou, ele teve um período parado, né? Depois que ele voltou da lesão e recuperou o rendimento, ele foi o Arthur. Teve um dia que o Renato anunciou a possibilidade de ele jogar em Veranópolis, demorou 40 dias para depois jogar. No Grenal, no Grenal dos 3-0, por exemplo, ele foi destaque. O Grêmio não podia arriscar nada. Eu vejo mais dois pontos aí, que demonstra a característica de volante, digamos, que o Tite quer. Não é exatamente a característica do Arthur. É só ver o Fernandinho, o Casimiro, né, Casimiro, então... Ele teria uma parecida com o Renato Augusto. Mas não é da mesma... Não jogou no Corinthians, da não. Da mesma família. Na frente. Não jogou no Corinthians, né? O Renato Augusto não é boxe. Tá? Renato Augusto, ele teria um pouquinho de Paulinho. O Renato Augusto é ovelhinha da raça Bach, né? E outro ponto, Paulinho também. Wagner também é. Tá aprovado, né? Período que se debate a convocação ou não do Arthur, se fala, o Tite busca um substituto para o Renato Augusto. Até aquele momento, o Renato Augusto era tratado como titular incontestável do Tite. Fizemos vários debates aqui, o professor Lino, sobre isso. Agora tá provado, né, que o Renato Augusto não era tão titular assim. Ele também se lesionou, né? Ele tava lesionado. Mas aqui, ó, não se lesionou, é mais um motivo que torna absurda a convocação do Renato Augusto. Ele já era um jogador que, primeiro, não era tão inquestionável assim, porque não rendia em tão alto nível de joga, né? Aí levou o jogador descontado, pô. Mas enquanto o William não rendia o que rendeu hoje, ainda era possível conjecturar o Renato Augusto para ajeitar a meia cancha. Antes mesmo, quando estava 0-0 hoje, o professor está dizendo, ele de repente coloca o Renato Augusto, porque aí ajeita o time. Mas daí quando começou a crescer na partida do William, acabou. Mas o William é top de linha do mais alto nível de competitividade. Até hoje não tinha jogado. Coisa que o Renato Augusto não conseguiria ser hoje. Ele começou a jogar no segundo tempo hoje, né? Ele fez a estreia no Mundial. Mas essa bola que ele gastou hoje, o Renato Augusto não gastaria. 264 milhões que o Chelsea ofereceu. Não, recebeu oferta por ele. Sim, ele é do Chelsea. José Mourinho queria levar para o... Fui dizer uma coisa e saiu outra. O Chelsea não vendeu por 264. Exatamente. Manchester United queria, né? O Manchester queria e o Chelsea não vendeu por 264. Fala-se também do interesse do Barcelona. Para encerrar a questão do Arthur, que era outro ponto, né? Um que não era característica que o Tite queria para frente da área. Tanto é que levou o Maicon, aí tu vê Maicon, o Fernandinho... O Paulinho e o Casimiro. E o outro William, é que essa questão do Arthur, o Grêmio O Michael foi para os 35, assim. Sim, mas eu digo, mas é... Tá bem? Mas nesse ponto que o Rec falou. E o que poderia eventualmente perturbar o time do Grêmio é se houvesse a indefinição para o treinador. Eu imagino que o Renato Portaluppi hoje saiba muito bem se vai aproveitar, vai contar ou não com o Arthur. O resto é discurso para fora, é para negociar. Né? Porque tu teria essa indefinição, o treinador tendo, que eu não acredito, o treinador já sabe se vai contar ou não vai contar, né? Acho que sim. Já deve saber isso. Acho que sim. Porque aí tu poderia, vou usar, não vou usar.
ter essa, essa... Vou pensar o time com ele ou sem ele daqui para frente, até o final do ano, né? Pode ter a ver então, com esses a dois pontos do, só do que Jair, eu acho. Né? É, esses dois pontos aí que seria do... Mas, de qualquer forma, o Grêmio tem farinha no saco. O Grêmio tem Michel e Jailson ainda na posição, tem Vitor Bobson, tem um monte de guri da base subindo aí e também. E pegando esse nome que você citou primeiro, Jailson... Mateuzinho, que agora quer ser chamado Mateus, Mateus Henrique, né? Mateus Henrique. Ali tem jogador de futebol ali, hein? Marcos Herrmann citou aqui no Cadeira Cativa também que o Grêmio só busca uma substituição ao Arthur, se confirmando ainda saindo o Arthur e Jailson. Teriam que sair os dois para que o Grêmio buscasse alguém no mercado. Se não, entende que já tem no grupo a substituição. Já é tratado como uma negociação encerrada a saída do Jailson, né? Pelo que eu entendo, entendendo. Sim, é que a entrevista foi... Sim, foi anterior, né? Não, foi o Grêmio tinha ganho na Mega Sena. Vendeu o Jailson por 12 milhões. Ah, mas ele vai ser importante agora sem o Arthur, né? Mas é um jogador que ele na frente tu vende, ele é jovem. É um jogador que vai ter mercado para sair daqui. Para qualquer... Enfim, né? Tipo, ele não vai... O Jailson não vai sair daqui para ir para o Barcelona, porque ele não é do nível do Arthur, óbvio, né? Mas ele pode ter mercado para uma transferência, inclusive fora do país. Sim. Agora nós falamos em forçar a barra. Agora tem que ser malandro até para forçar a barra. Malandro. É, esse malandro. Negócio do... É, malandro. Te lembra? Falamansa. Malandro. É, falso pra Carvalho. Vai. Bom, mas aí é o seguinte. Para quem não lembra, a gravação do Fabinho Koff que vazou em relação ao Rui Costa, diretor. Sim. Remunerado do Grêmio. Malandra. Exatamente. Falso pra Carvalho. Bom, vamos lá. Vai. Mas eu ia falar da... O Arthur é um negócio já concebido. Que satisfez o Celso Rigo, ele Arthur, o Grêmio, o Barcelona, afastou os outros concorrentes. O negócio do Wallace era só forçação de barra. Tanto é que o Grêmio rompeu com o Rogério Brown, e eu já disse aqui, os últimos dois jogadores que eram do Rogério Brown, que estavam no elenco do Grêmio, o Grêmio despachou agora. O goleiro Léo e o Jonatas. Jonathan? É. Ah, esse é dele, Jonathan. Eu não sabia também. É. Jonathan. Eu não sabia. Também foi. Mas foi emprestado. É, eu não tenho assim, os detalhes assim, de bastidor da venda do Wallace, mas a impressão que ficou para mim é de... uma venda que deixou o Grêmio numa situação muito ruim, pela forma em que ela aconteceu. Pelo fato dela ter acontecido aos 49 do segundo tempo do fechamento da janela e por um valor abaixo do que jogadores da posição dele estavam sendo vendidos. É. Ele já era campeão olímpico pela seleção brasileira. Estava jogando bem na época. Ele foi campeão da Copa do Brasil, ele estava rendendo bem, ele tinha já convocações para a seleção principal. Ele é um bom jogador. Ele deve estar arrependido até hoje, né? Eu acho, né? Agora ele está lá... Não, ele queria voltar para o Grêmio. Agora está lá no segundo escalão do futebol alemão, né? Não sei se fez um bom negócio para a vida dele, inclusive, né? Foi rebaixado do Hamburgo, foi pro Hannover lá, tava aí tentando, sendo oferecido. Teve problemas fora de campo também, foi afastado de treinamentos. Pois é, não sei se foi uma boa saída para ele não, né? Mas enfim, agora o que eu quero dizer é o seguinte, ó, esse negócio, quero voltar, não, forçou para sair, velho. Vai ganhar tua vida longe daqui. E aquilo pode ter pesado, inclusive, no Flamengo. Daqui a pouco tira informação e tal. É. Né? Já saiu daqui com uma relação intrincada. Chega lá, não desempenha e apronta fora de campo. Né? Tem uma que ele sumiu lá. Iam fazer um por onde anda com ele lá na Alemanha. Como é que fala por onde anda você em alemão? O Keller Klose. Não, não é alemão, não. Vou fazer o seguinte: fazer um intervalo e a gente retorna na sequência com o nosso Cadeira Cativa.
Ativa. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Que é, Maurício? Não, quero saber se te serve o salário do Salah que renovou com o Liverpool. 200 mil libras por semana. 200 mil libras dá 1 milhão por semana, dá 4 milhões por semana. Isso é uma merreca. Mas quando ele voltar para o Egito, ele vai comprar as pirâmides, né? É. Vai virar um novo faraó. Boa. Vai voltar um novo faraó. Vai virar um novo faraó o Salah. É, foi no Egito. Muito boa. Mas teve uma exposição, um dos museus de Londres. 4 milhões por mês, hein? Um dos museus de Londres colocou na área de... Não dá mais? Mais. Libra 6? Dá 5 milhões por mês. Que loucura. Teve um museu em Londres para promover... 5 milhões por mês dá 170 mil por dia. 170 mil por dia dá 7 mil e poucos por hora. Moxa, até lá. Dormindo o cara ganha 7 mil. 7 mil e pouco por hora. E calcula por segundo depois, né? Lembra que o Ronaldinho Gaúcho teve uma época que calculava por segundo o que ele ganhava. Que espetáculo. Mas uma vez o presidente Vitório Pífero queria me matar, que eu fiz quanto custou o Gustavo Neri para o Internacional por gol marcado por minuto jogado. Dava um caminhão de... E essa conta do Kleber também, né, gladiador? Esse teu cálculo considera meses com 4 semanas, né? Se tiver 5, quebrou teu cálculo. Eu fiz um Correio do Povo, coloquei. Quanto custa Gustavo Neri? Mas o Salah, o Alexandre Maier fez a brincadeira de que ele vai comprar as pirâmides. Teve um museu para promover a final da Liga dos Campeões. Colocou uma chuteira do Salah em meio aos artefatos do Egito Antigo. Para promover e dizer, ó, é um novo faraó. Aliás, é que só ele é um jogador. Mas já que tocou no assunto que lá ele vai ganhar por semana, né? Só para a cultura geral, o pessoal não sabe. Na Inglaterra eles pagam por semana. E não existe 13º salário, assim como na Austrália, se paga por semana. Se tu fizer as contas por semana, né, considerando semanas, 14 dias, tu faz a conta, o trabalhador, aqui eles dizem, ganha 13º salário. Não, na verdade é o mês trabalhado, se tu contar por semana. Por isso que os países anglo-saxônicos, eles pagam por semana. É só contar, 14 dias, 2 semanas, faz a conta em 365 dias, tu vais ver por que se paga 13º. E aqui diz que é uma grande idade para o trabalhador. É metade não, do sério, que aproveita as pessoas que dão eu para saber aqui, ó. Que eu eles estão me passando a perna há 40 anos, eu estou achando que eles são bonzinhos. Não são bonzinhos. Os políticos, os trabalhadores. Acho que é não. Aí os sindicalistas dizem, não, nós defendemos os nossos sindicalizados e tal. Não, se fizer a conta, por isso que eles pagam por semana. O Alexandre Maia, que está prejudicado porque está com criança pequena, dorme mal, está aqui, ó, fora mesmo. Aí eu vou virar atleta, vou correr os 90 mais a prorrogação. Vai voltar a ser feliz. O REC hoje que precisa fazer a moral com a patroa. Eu já estava quase ex-atleta. Agora eu tô qualquer um ato. Tu estava jogando só os jogos de casa também. Só pra quebrar o cara. Carta e domingo. Só joga em casa. Boa, vai. Não, só joga em casa, só joga em casa. É. O cálculo do Keller são 52 semanas e um ano. Se tu dividir por 4 semanas, dariam 13 meses e não 12, como nós temos. Tá certo aí, tu tá dizendo. O pessoal acha aqui que, como os caras são bons pra nós. Te passaram a perna. Agora me revoltei. Faz 40 anos que tu. Eu não sabia disso. Por isso que lá eles pagam por semana. Então vou fazer por semana. O Pipoca, por exemplo, que foi cinegrafista da Santa Ceia, está sendo lograda mais de século. Eu vou adotar essa, a gente podia receber por semana. Não, 13º, aí tu acha que está ganhando grande coisa. Não, está pagando que não te pagaram durante o ano. O que é teu está guardado, Maurício, não te preocupe. Mas Formel é a solução, ela. Com certeza, boa noite, Jack. Tudo bem? Boa noite, senhores. Quero o Formel no intervalo lá para... Para a seleção, mas a nossa também, né? O primeiro tempo não foi, o segundo tempo veio com o Formen. Exatamente. O William tomou o Formen. O William jogou muito bem hoje, surpreendeu, né? Poxa. Aliás, o William fez o que o Luan está fazendo, né? Aquela passada de lado a lado, assim, são pouquíssimos que conseguem fazer. É verdade. Tá? Driblar não é na diagonal, é quase em linha... reto. É um negócio impressionante. Foi a expressão que foi usada. Vai tocando até que os companheiros abram.
É difícil, tem que saber carregar, tem que saber chutar, tem que romper saber passar, as linhas, né? De marcação, é, né? É, mas ele jogando mais na frente não é nem rompedor de linha, é já chegar para... ele parte para cima mesmo, já né? Pra, exatamente. Já o Mbappé, então, cavou aquele pênalti contra a Argentina pelo Formen, claro, né? 4 minutos de jogo para dar um pique daquele, rapaz. Passou de moto, né? É. E se você também está nos assistindo, quer romper as linhas da marcação da sua própria vida, quer se superar, quer voltar a ser um artilheiro de verdade, você precisa de Formen, a vitamina do homem. É um produto fantástico, porque é 100% natural. E o que significa isso, Júlio? Que não é um remédio, não é uma fórmula química, não é um medicamento, não é um mero estimulante sexual e, por conta disso, não tem qualquer efeito colateral nem contraindicação. Você pode e deve tomar Formen todos os dias. Ele é uma vitamina completa, é a vitamina do homem, que vai deixar você muito mais revigorado, revitalizado, vai devolver a sua qualidade de vida e, sobretudo, o seu alto desempenho sexual. Eu sempre enfatizo aqui, Rec, porque realmente é um número impactante, é assustador e vale a pena a gente trazer essa informação para quem está assistindo ao Cadeira Cativa. Mais de 52% dos homens brasileiros sofrem com problemas de ereção. Isso é uma reportagem recente, agora você pode consultar aí nas fontes de notícias. É cada vez mais cedo que os homens estão sofrendo com a impotência sexual. E tudo isso por conta do excesso de cansaço, de atividades, a correria do dia a dia cada vez mais doida. São vários problemas. E o alto nível de estresse acaba agredindo o nosso sistema hormonal, de nós homens. Acaba afetando a testosterona, o hormônio do homem, o hormônio da força masculina. E por isso que o Formen foi desenvolvido para ajudar no reequilíbrio hormonal, para recuperar o seu ânimo. O Rec está se recuperando, está voltando a jogar. Está voltando a entrar em campo, né, Rec? Tinha pendurado a chuteira. Estava quase. Não sai no antidoping, não, né? Não te agrada também, não. Mas por ser 100% natural, não tem antidoping. Não tem antidoping. Esse que é o importante. Quem sabe você está se identificando com esse assunto que a gente leva aqui na descontração, mas é muito sério, muita gente sofrendo. É verdade, tem gente que está que nem a seleção da Argentina. Sabe que tem talento, tem potencial, tem qualidade, mas chega na hora H, acaba falhando, não corresponde e está sendo eliminado, meu amigo. Tem que ficar ligado, não pode voltar para casa mais cedo, tem que se cuidar. Ou então está indo rápido demais, que nem os japoneses, né? Entraram em campo ali, tentaram resolver tudo muito rápido, foram surpreendidos, saíram derrotados. Você está sofrendo com a ejaculação precoce, que é outro mal que afeta mais de um terço dos homens no país. Meu amigo, chega de sofrimento. Formen, a vitamina do homem, certamente vai transformar a sua vida como tem feito com muitos homens dos 30 até os 90 anos. E a prova de que o Formen funciona de verdade, Rec, é que nós temos lá um cadastro gigantesco de clientes satisfeitos que compram de novo e indicam o Formen para os seus melhores amigos. Você pode confiar com certeza para transformar a sua vida e voltar a ser aquele homem cheio de ânimo, com disposição, com vigor, com sangue nos olhos, com alegria, com entusiasmo, para você voltar a balançar as redes, correr para o abraço e ser um campeão como você sempre foi. Formen, é só você ligar agora o telefone aqui no seu vídeo, 0800-646-0505. Você vai ligar agora mesmo. 7 horas e 52 minutos da noite desta segunda-feira. O seu número vai ficar registrado e amanhã cedo uma consultora querida, especializada, vai retornar a ligação para você, vai esclarecer todas as suas dúvidas e vai oferecer uma negociação fantástica, exclusiva para quem está ligado no REC aqui no Cadeira Cativa. É um baita desconto e uma condição de pagamento super facilitada. 0800-646-0505. Ligue agora, invista em você, na sua saúde, no seu bem-estar, na sua qualidade de vida e no seu desempenho sexual. 0800-646-0505. Formen, a vitamina do homem, senhor Luiz Carlos. É, aí está resolvido o problema. 0800-646-0505, faz um tratamentozinho, já equilibra os hormônios aí, tá tudo certo. Né, seu... Reforça a testosterona. É, Certamente. Isso aí. Olha aqui, ó. Valeu, Rec. Um abraço. O cara tá brincando aqui. Qual a semelhança entre a seleção brasileira e a seleção da Bélgica? O Wagner de Canoas. O canarinho belga. Bom, o nosso é canarinho pistola, né? Nossa, é o pistola, é brabão, né? É. Tudo ele fica bravo. Baba, que cara enfesada, né? Ele tem a cara de brabo, né? Aquele canarinho, né? Mas vamos lá, tá dando certo, cara, né? Tá dando pé quente, né? Não, e tá indo nas concentrações e tal, né? Já tem até um reserva dele.
Não tá dando conta sozinho. É. Tem o dublê. Tem o dublê já tem a segunda versão dele. Mas agora uma coisa é indesmentível, né? Tem muita gente que seca a seleção na arrancada e depois começa a torcer. Porque aí vai relaxando, diz, ah, mas melhorou, os caras estão se esforçando. É que a nossa qualidade ainda é superior. É que se o Brasil começa já, desde o início, ganhando 3-4-0, não dá emoção. Eu gosto de ver a seleção jogando, né, com disposição, com entrega. Né? E isso tu vê quando o adversário faz frente ao Brasil. Talvez seja isso. E aí o pessoal acha, não, está secando. Não, eu quero ver jogo de qualidade. E se tu pega adversários desqualificados, fica sem graça ver o jogo. Eu que gosto de ver um bom futebol, eu gosto de ver uma seleção jogando com... Fazendo jus à fama. Fazendo jus à fama, exatamente. E não pegando assim, pega um time desqualificado, 5-0, 4-0, aí não se vê, não tem graça praticamente. Para quem gosta do bom futebol, né? Eu gosto de ver uma seleção, como a gente viu no segundo tempo hoje, foi um espetáculo, né? Tu vê com criatividade, movimentação, com força. Agora, aquela diferença do Brasil para o México, né? O egoísmo dos jogadores mexicanos, companheiro do lado, às vezes quase que suplicando para receber a bola. E... Mas foi o caso do nosso primeiro jogo, o Neymar foi muito mal, porque ele só queria fazer brilhatura pessoal. Ah, levou a bola para casa, né? A bola do primeiro jogo está com o Neymar. Ele levou embora. Não jogou nada. Até mudaram a cor da bola para as oitavas. E hoje não, ele está jogando coletivamente. Sim, está outro time. É. O Tite falou uma coisa, casualmente, que nem sempre tem tempo, mas e casualmente foi um pouco que eu ouvi, ele estava falando sobre a marcação, né? Que hoje, como todos recuam nas duas linhas aquela lá atrás, né? Ele falou como que ele determina a marcação, né? Por setor, depois pela bola e depois pelo homem. Não sei se vocês acompanharam, né? E isso é bastante importante a gente fazer, porque hoje parece que está todo mundo assim, como a gente diz antigamente, ataca como índio, vai todo mundo... Só que hoje está assim, praticamente assim, todo mundo vai, todo mundo volta. Né? Quando não volta, e aí vinha aquelas minhas críticas, né? Lá atrás o REC deve lembrar, que dizia, vamos fazer o que o Internacional, né? Hoje não, né? Mas lá atrás, que eu dizia, vamos fazer gol em quem chegando com 3 na frente, se todo mundo se defende no mínimo com 8. Só que aí tem uma diferença que é esta, a posição para marcar por setor, que o Tite falou. Mesmo quando tu recua, cada um tem o seu setor. E não simplesmente fazer um amontoado na frente da área. Não é só uma linha de jogador. Não é só trazer a linha sem a definição de cada setor que cada um tem que cobrir. Na transição as linhas se aproximam, né? E aí que dá coesão, que dá força ofensiva. Nessa linha do que diz o Keller, de que todos estão atacando e todos estão defendendo... Hoje, no jogo com o México, teve determinado momento que o México estava tentando pressionar o Brasil, adiantando as linhas. O México não estava com a bola e no campo do Brasil tinha 9 jogadores. No seu campo tinha apenas um zagueiro e o próprio goleiro, que obviamente estava ali na grande área. Mas as linhas se aproximam e fazem esse movimento constante, inclusive quando vai se fazer uma marcação alta, uma marcação pressão. Agora, a seleção brasileira tem o que ainda para colocar de reserva técnica? O Douglas Costa? Que tinha acrescentado... Que, aliás, entrou muito bem e a meu juízo, ia ganhar a posição, mas aí ele teve problema de lesão. Ganharia a posição. Ganharia a posição, mas agora que o Willian, depois dessa partida de hoje, já... É. Não, mas o Douglas tem qualidade, tem qualidade na bola parada, tem qualidade individual também. Entrou com desassombro naquele jogo. Fez a diferença, né? Fez a diferença. Mas até o Renato Augusto, naquele pênalti que não foi dado de favor do Brasil contra... Costa Rica? A Suíça, no primeiro jogo. O Renato Augusto foi o que passou pro Gabriel Jesus, sofreu o pênalti. Sim. Ele se livra do zagueiro e se embrulha com o zagueiro e sofre o pênalti. Apesar que ali ele não soube cavar o pênalti. Ele cava, ele vai até o fim. Também se amoleceu muito rápido. Parou e quis pretestar. Se ele forçasse um pouco o lance, ou ele ganhava no corpo do adversário e faria o gol, ou, na pior hipótese, ficaria mais claro que houve uma falta dentro da área e era pênalti. O pisão no Neymar, como é que vocês acham que vai repercutir? Já está repercutindo no mundo afora.
Houve o pisão, né? Eu não achei que tivesse intensidade para um vermelho, mas um amarelo certamente teria que... Porque é uma conduta antiesportiva. Conduta a conduta antiesportiva, no mínimo. Então, teria que ter, no mínimo, o cartão amarelo. É que o poderia problema... dizer assim, ah, não, não foi com toda a intensidade, o Neymar encenou mais do que foi. Até pode... Acho que tinha matado... Mas foi muito desleal. Pela deslealdade, exatamente, acho que é vermelho direto. A conduta antiesportiva, eu penso que, no mínimo, o amarelo estaria justificado. Mas ficar sem nenhuma punição... Mas aí nessa linha... do cara sabendo que tem árbitro de vídeo... Tá, mas aí nessa linha, Rec, o árbitro de vídeo concordou com o Keller que era lance para amarelo e não está nas atribuições do árbitro de vídeo acionar o árbitro em caso de cartão amarelo. Uhum. O árbitro de vídeo só acionaria o árbitro principal da partida. Fosse um caso de expulsão. Sem entender se que era um caso de expulsão. Então, errou. Por isso... Mais uma vez, o árbitro de vídeo deve ser o 93º erro da arbitragem de vídeo dessa Copa. Errou. De aprovação? Mas só na cabeça do seu Fantino, lá, o presidente da FIFA. Por né? exemplo, o pênalti que não foi dado para a Sérvia é um escândalo. Uma coisa, né? que o árbitro de vídeo, eu acho que está contribuindo grandemente, é a questão da simulação dos jogadores que cavavam pênalti. Sem dúvida. Quantos pênaltis cavados que nós vimos? E hoje a oportunidade está diminuindo e isso vai ter uma mudança na conduta dos atacantes. Eles não vão parar de simular. Aquele pênalti vão parar porque qual o risco de o árbitro ir lá, olhar e dar cartão. Porque quantas vezes nós presenciamos, há quantos anos que a gente sabe, que às vezes a simulação acabava dando certo e saía pênalti sem ter sido... tendo sido resultado de uma simulação. Eu acho que o Keller tem razão do ponto de vista de pensar no médio e longo prazo. Assim, mas eu acho que já na Copa já está começando a mudar. De que forma o uso do recurso pode interferir na cultura do jogador no bom sentido, de gerar uma nova cultura de que, olha, você vai cair quando você sofrer uma carga que te obriga a cair. Não fica forçando queda, né? Que é o que aconteceu. Mas veja, mesmo no caso do Neymar, que sim, forçou a queda naquele lance contra a Costa Rica, mas há uma falta. Havia Ele uma... foi parado com uma carga faltosa. Não, e por há isso... Há um contato. E aí o Pierluigi Collina, que é um dos organizadores do árbitro de vídeo, usou especialmente o lance aquele do Miranda, que nós brasileiros... ou boa parte dos brasileiros falta. Entendeu que foi falta, claro que foi. Ele usou aquele lance, passou num telão, em uma espécie de coletivo, uma espécie de simpósio sobre a arbitragem, e disse, esse lance mostra, nem todo contato é falta. Mas tá errado. Tá errado, não, na minha opinião, tá errado nesse lance do Miranda, lance... inclusive, porque não é corpo a corpo, não é ombro com ombro, não é um dando braçada no outro. O Miranda é jogado, né? Sai da jogada na carga faltosa que sofre. Mas aí tu tem que concordar que se esse tipo de lance for considerado pênalti, nós vamos ter 5 pênaltis por jogo no mínimo. Né? Não, mas nós estamos falando de um lance de falta de ataque, né? É. Ali era uma falta Sim, de não, ataque. Mas o caso do Miranda, que foi utilizado especialmente pelo... Mas observa que é uma coerência tanto no lance do Neymar quanto no lance do Miranda. Porque se entendeu que aquela mão, aquele braço no peito do Neymar não foi suficiente para desequilibrá-lo. Não, só um pouquinho. Eu estou dizendo que é uma coerência na interpretação. Houve uma interpretação que houve o contato com o braço, mas não teria sido a carga suficiente para ser pênalti. Assim como também... Aquele foi um escândalo. Assim não como também nada. O do Miranda, foi a mesma interpretação. É isso que eu estou dizendo. Há uma coerência na interpretação de o juiz interpretar, seja lá o juiz do VAR, de interpretar a força, que eu acho que interpretar a força é complicado. Ainda aí, mais né? na câmera lenta, né? É porque difícil. Na câmera lenta é complicado tudo parece falta. Mas interpretar a força, se foi suficiente ou não para o pênalti. Mas olhando a televisão, não tem como errar, né? Olhando a televisão, tu tem 8 câmeras filmando o lance, não é possível que tu não consiga interpretar decentemente. Tem como errar, Alexandre, porque a câmera lenta, quando a gente vê o segundo, terceiro replay, que é o replay da câmera lenta, a gente tem a sensação de que o lance é muito mais grave do que de fato é. A câmera lenta transforma lances comuns em falta. O Silvio disse que ele não daria pênalti. É assim, ó, eu acho que esse é o lance mais discutível de todos, tá? Esse do pênalti, do não pênalti do Neymar. Na minha opinião, ele não, sofreu... Não daria falta no Miranda. No Miranda. É, porque assim, ó, mas o Simon também, não vamos falar das coisas que ele já fez em campo, deixa pra lá, né? Ele fez muito mais coisas boas. É, eu também. Não sei porque eu torço pro Grêmio, né? Quem torce pro Grêmio não acha isso. Mas tudo bem. Ele apitou 7 conquistas do Grêmio de Gauchão.
E duas do Internacional ou três. Mas no tempo que o Grêmio ganhava o Gauchão até com o Banguzinho. Eu queria voltar para... Três Copas do Mundo. A questão do Neymar... Aquele braço no peito do Neymar tem duas coisas. O braço no peito do Neymar tem duas coisas. Uma, que nitidamente a força empregada pelo zagueiro não é suficiente para derrubar o Neymar. Agora, ela foi suficiente para parar o Neymar... Porque uma coisa é o seguinte, o Neymar vai em progressão, foi suficiente para parar, nitidamente não foi para derrubá-lo, mas para parar ou retardar o movimento dele, poderia ser considerado. Mas aí será por isso que eu digo que essa interpretação da força, porque tu está analisando a força só, porque a obstrução houve. Mas aí, por isso que é pênalti. Será que... exatamente, mas aí que eu digo, tu tem que ter o critério. Então, também no Miranda seria, por essa interpretação, os dois são... Mas o Bafo... O jogo do México não redundou em nada. Sendo que os jogadores do Brasil se jogam, coisa que não viram a cor da bola no segundo tempo, acabou. Sim. Um bafo. Mas tu diz, termina com qualquer discussão, é quando tu te impõe, né? É isso aí. Tecnicamente, fisicamente, esqueceram com o futebol. Exatamente. Se preocuparam em querer neutralizar o Brasil. Eles adotaram a tática de tentar desestabilizar o Neymar e a bola do Neymar os desestabilizou. Foi isso que aconteceu. Neymar virou o jogo psicológico para cima dos caras, indo para a vitória pessoal, indo para cima, irritando. Quando o Brasil estava ganhando, ele chamava a falta, eles faziam a falta e o Neymar botou isso no bolso. O Neymar se propõe a jogar futebol, ver a superioridade técnica. Ele está alegre. Né? Ele está alegre, está solto. Hoje estava. Ele é um craque, né? Ele é um craque, filho. Ele é um jogador que está na prateleira mais alta do futebol. E ele se deu conta. Todo mundo foi para casa agora. Se impuser... Agora o palco não, é dele. Eu acho que deve ter o Tite por trás disso aí. Ah. Até a cor do cabelo mudou. E tem um detalhe, até né? Até a cor do cabelo, vocês não repararam? Sim. Tirou as luzes, tirou aquela palhaçada toda. Uma briga de graça. Eu penso que talvez tenha hoje, depois tirou as luzes. É, o Tite, eu acho que está por trás disso. E também tem um outro fator, né? Que é o Mbappé. Né, ter aparecido, né? Então começa a continuar só com essas abobrinhas aí. É claro. E é passado por cima e esse menino acaba roubando o lugar que, fora e ganha... de ser o primeiro do mundo, né? O melhor do mundo. E o Messi e o Cristiano tiveram um prejuízo esse ano. Exatamente. Não, mas tem o melhor da Copa, né? Tem o prêmio de melhor jogador da Copa em jogo também, antes da bola de ouro. Pode ser um ingrediente para chegar lá. A tendência é que o Neymar ocupe o lugar do Cristiano Ronaldo Messi, porque eles já estão parando. Não, o Cristiano... A tendência, agora se ele não... Agora ele começou a jogar com seriedade e fica nessa condição, porque senão é atropelado, né? Esse Mbappé aí, ó. Nesse ano... Ou nessa temporada europeia, já que o prêmio The Best da FIFA se adaptou à temporada europeia, ninguém tem dúvida de que o Cristiano Ronaldo vai pelo que fez na Liga dos Campeões. Muito provavelmente o Salah vai pelo que fez também na Liga dos Campeões. O Messi pode perder essa terceira vaga para o Neymar? Na lista pode. Na lista do top 3? Porque quem vai para o prêmio final é o top 3. Pode. Mas eu diria que depende do desempenho do Neymar daqui para frente. Por exemplo, se chegar a final e ganhar e ele continuar atuando como atuou hoje, aí dificilmente não colocá-lo. Bem lembrou aqui o Keller, né? Como a Copa ainda não acabou, a França também fez uma grande exibição, ainda que tenha tomado 3 gols contra a Argentina. E esse Mbappé gastou a bola, fez hat-trick, etc. E é um grande jogador, um jovem. 19 para 20 anos. Ele é candidato a tomar esse lugar do Neymar. Antes da final. Se o Neymar chupa bala, entendeu? Exatamente. Se o Neymar não seguir nessa evolução que ele está demonstrando, que demonstrou hoje, esse cara concorre com ele. E grife pensa, no último Mundial o Messi não foi o melhor jogador do mundo e foi escolhido. É, exato. Mas também, aí também ele tinha, isso é 2014, o Barcelona tinha ganho a Liga dos Campeões, né? Mas o show tem que continuar, não, né? Não, a bola de ouro que ganhou foi em 2014 foi o Cristiano Ronaldo. Estou dizendo o melhor do Mundial foi o Messi. Mesmo sem ganhar o Mundial em si, quem ganhou foi a Alemanha. É. Mas essa foi a final, né? Bem discutível. Mas foi a final. Mas essa escolha... Sim, mas a Argentina foi a final. Foi, ele foi bem na final. Foi bem. A Argentina perdeu por um acidente ali, né? Mas nesse ano... A FIFA não vai ter nem problema de escolher antes, se a dúvida for entre Mbappé e Neymar. Quem for para a final é o melhor da competição. Se enfrentam na semi, estamos no mesmo lado da chave. A menos que Lucas Modric faça coisas que
que surpreenda o mundo, que é um grande jogador também. Quase que afundou a classe. Ontem, ele jogou mal. Ontem ele teve uma queda, é verdade, né? Errou um pênalti, etc, etc. Ontem ele estava de fraudão no pênalti. Mas ele é um jogador. Série, né? Mas ele é um jogador de alta categoria que tem condição de, daqui a pouco, no próximo enfrentamento, se recuperar. Ele pode levar a Croácia à final. A Croácia não é tão menos time do que a Inglaterra, por exemplo. Que a Inglaterra, acho eu, amanhã confirma a vaga também contra a Colômbia. Eu acho que da Inglaterra. Eu acho da Colômbia. E na Inglaterra também tem um sujeito que é player ali, que é o Harry Kane, né? Vai jogar o James Rodrigues? Se jogar James Rodrigues, Quadrado, Falcão, Garcia e mais o que ia pro Quinteiro. Inter. Quinteiro. Esse quarteto da Colômbia tá muito bom. E mais o Mina? Tá muito bom. O José Pekerman despistou na coletiva oficial antes do jogo sobre a situação do James Rodrigues. Se jogar o James Rodrigues na Colômbia. Mas do outro lado também tem Harry Kane, tem Sterling, tem Dele Alli no banco, tem bons jogadores. É uma boa seleção a Inglaterra. Nossa, boa. Eu como na Bem Copa arrumada. Do Mundo não tô tendo... Meus prognósticos não estão sendo exitosos, né? Então nem vou falar. Tá quieto, tudo quieto. Já voltamos. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Estamos de volta com o nosso Cadeira Cativa. Bascaria é a melhor pizza de Porto Alegre. Nada bate a Bascaria. Localização, charme, prazer, bom gosto, preço justo. Bascaria, na Comendador Caminha 324, em frente ao Parcão. Peça também em casa pelo 3061-6262. Empresa Gaúcha, com mais de 25 anos de atuação na Cidade Baixa, Central de Imóveis chegou ao bairro Tristeza, principal centro comercial de lazer da região sul da capital. Faça como mais de 15 mil clientes. Encontre a solução ideal para você. Acesse o site e saiba mais, centraldeimoveisrs.com.br. Central de Imóveis administra condomínios como ninguém. Nova Central de Imóveis, Zona Sul. Aluguéis, condomínios, vendas. Venceslau Escobar, 1786. Também no endereço tradicional, José do Patrocínio, 381-385. FAC, materiais de construção. Sua reforma do alicerce ao telhado. Televendas, 3466-6133. Acesse o site fache.com.br. Funerária São Miguel, a mão amiga nas horas difíceis. Melhor preço de cremação da região da Grande Porto Alegre. Na hora mais complicada, conte com a melhor compreensão da sua situação. Informe-se qual a melhor maneira de pagar. Ligue 24 horas, 3222-1265. Funerária São Miguel tem pessoal treinado para lidar com o seu infortúnio. São mais de 40 anos de credibilidade. Hotel Embaixador. O Embaixador é um dos hotéis mais tradicionais de Porto Alegre e conta com um dos maiores centros de convenções da capital, e tem mais 11 salas de diversos tamanhos. Reservas 3215-6600, embaixador.com.br. Diga, Maurício. Bom, Rec, a Itália não foi para o Mundial. Espanha e Portugal já saíram do Mundial. Por isso, está em ebulição o mercado de transferências e as especulações. Nos últimos dias, surgiu a especulação de que o Cristiano Ronaldo pode ir para a Juventus por 120 milhões de euros. E hoje, final da tarde, já à noite menos, na Europa... Menos que Neymar. Menos que Felipe Coutinho. E menos que o Coutinho, até pela idade, né? Pela idade e o potencial futuro. E agora, à noite na Europa, tarde aqui no Brasil, a emissora pública da Espanha, TVE, divulgou uma informação de que o Real Madrid pagaria 310 milhões de euros pelo Neymar ao PSG. Teria feito essa proposta já. E ao Neymar, o Real Madrid teria feito uma proposta de um contrato de 7 temporadas
com um salário anual de 45 milhões de euros. O Real Madrid divulgou uma nota divulgando que essa informação é falsa, que não fez nenhuma oferta pelo jogador. Mas já começaram a especular. 45 milhões de euros por ano? Por ano. Dá 4 milhões de euros por mês? 16 milhões meio, de né? reais. 4 milhões e meio de euros. Não, 4. Tá certo. Dá 16 milhões Mas não é a primeira notícia nesse sentido, né? Vai ganhar um milhão por não dia. Não é a primeira vez que surge essa notícia do interesse do Real Madrid. Mas agora sim. Um milhão de euros por semana e 4 milhões de reais por semana. 4 milhões de reais por semana. Daqui a pouco vai chegar 1 milhão por dia. Tá quase, né? É. Se o Real continuar nessa descida de... Em relação ao valor do euro e do dólar, pode 500, acontecer. Já passou de 500 mil por dia. Meio milhão por dia, interessante, né? Meio milhão por dia. Tá chegando perto do teu salário, né? É, pá. Tá parecido com os nossos orçamentos aqui. É. Né? Não, um jogador aqui, quando ganha 500 mil reais por mês, meu Deus do céu. 500 mil por mês. Um dia que o dirigente tá com a cabeça, né? Mas nós já tivemos jogadores que ganharam mais, né? Não, nós temos. Já tivemos. Não vamos polemizar gratuitamente, mas temos. Tem uns que fixaram em dólar, que ninguém fala sobre isso. Não, mas hoje... Que só jogam aqui no Beira-Rio, que não jogam fora. Mas eu acho mas que... reduziu. Eu acho que... Já que estamos calculando por hora, minuto, por semana, né? Se fizer um cálculo aí do aproveitamento disso, como é que é? Da taxa de retorno desse valor todo custo-benefício. Ali, custo-benefício, vai ficar devendo muito. Hein? É, mas aí é o seguinte, nós podemos fazer um cálculo, eu acho que hoje tu leva desvantagem nessa discussão aí. Eu? Os salários acima de 500 mil, acho que hoje não estão no Beira-Rio. Não, um eu acabei de citar, o D'Alessandro ganha mais de meio não milhão. Não ganha o gás que é. Como não? Ele dividiu o valor que ele ganhava era 800, virou 400 para ficar 2 anos e não 1. Isso aí ficou público. Ah, ele trocou, né? Ele trocou, ele tá trocou certo. Um por dois. Ele ganha metade pelo dobro do tempo. Para ter mais vigência de contrato. Mas ele tem 37 anos. Agora, Luan, Jeromel... Marcelo Grohe foi público na época. 420. Pois é, então, 420 o goleiro. Mas se tu considerar o seguinte, se tu comparar estes salários, vamos dizer assim, dos top de linha do plantel do Grêmio com os top de linha dos outros 6, 7 clubes que têm um orçamento grande no Brasil, o Grêmio está no custo-benefício, está de braçada, está super bem. Não é um problema pagar bem, é saber se isso está... Sim, por exemplo, o Grêmio está equacionado. Já o problema que, é o que estou falando, que eu acho que a gente não deve falar salário dos outros, mas é assim, nesse caso, bom, se ganhava 500 mil para ganhar galchão, você ganha com o jogador médio, não precisa pagar 500 ganhou, mil por né? mês, nem 900, nem dólar, para ganhar galchão, tu, jogador médio, você ganha. Tu tá falando do D'Alessandro. Não, estou falando de qualquer... Eu não sei, eu nem conheço esse rapaz, nunca falei com ele, cheguei perto. Eu falo em tese, só foi custo-benefício. Vamos falar em tese custo-benefício. Para ganhar campeonato gaúcho, tu acha que precisa ter plantel ganhando 500, 600 mil por mês? Claro que não. Não, mas tá bem. Agora você diz assim, não, como falou, para ganhar o brasileiro, para ganhar a Copa do Brasil, para ganhar a Libertadores, pô, paga 500 mil, tu tá rindo, né? Claro. Tá tendo retorno, isso aí volta só em patrocínio, torcida e mas tal. O investir não é sinônimo ganhar competições. O Flamengo investiu muito e ano passado... Mas aí que está, a gente investe. De qualidade. Tu investe, mas tu sabe, tu não tem a certeza que vai dar certo. Eu só tô dizendo que tu faz análise depois com os benefícios posteriormente. Tem jogador que se paga, né? Não, mas olha aqui, ó. Se pegar um jogador de qualidade que ficou 10 anos, como é o caso do D'Alessandro, que não seja o D'Alessandro que tu tá citando, o D'Alessandro ganhou Recopa, ganhou Copa Sul-Americana, ganhou Libertadores da América, foi vice-campeão da Copa do Brasil, vice-campeão brasileiro e de quebra ganhou 7 gauchões. Isso é 89,7%. E não sei se Grenal você considera campeonato, porque muita gente diz que é um campeonato. Não, a única coisa que... Mas esse é o primeiro contrato dele, né? O último contrato dele já não ganhou mais nada disso. Eu não queria falar desse tema, desse tema aí que você está falando especificamente, né? O que o D'Alessandro fez foi ganhar Grenais e Gauchão, ponto. O resto, ele estava, por exemplo, em 2010, ele estava num grande time. Né? Depois que ele se adonou lá do vestiário, não se ganhou mais nada. Essa tem é a verdade. Tem alguns espectadores que mandam aqui, o Paulo André sempre manda mensagem, ele não marcou gol nenhum na campanha de 2010, por exemplo. Sim, mas não, marcou contra o São Paulo lá no Morumbi. Não. Não. Sim. D'Alessandro? Não tem um gol dele lá no São Paulo. 2010 eu tô falando, não 2006. Não. 2006 ele nem tava no Inter. Não, 2006 era o Fernando. Não tava. 2010 o Internacional decidiu lá no Morumbi, não tem um gol dele? Não foi o Alexandro?
É. Porque eu lembro dele fazendo assim para a torcida do São Paulo. Não. Ele pode ter dado passe. Não, o jogador, o grande jogador daquela campanha foi o Juliano e o Damião também. Juliano, Damião, Alexandro, Sobis, Guinhaçu, Bolívar. Sandro jogando muita bola, Índio, Kleber. Olha aqui, tinha jogadores de alto quilate técnico. Um pouquinho. Agora, não vou dizer que ele não tenha e nunca disse isso, que ele não tenha qualidade técnica. Não, ele é ganhador, ele é ganhador. Não tem se não estou equivocado, foi 1-0 o gol do Juliano aqui e gol do Alexandro lá que furou a barreira. Isso, foi gol a do Alexandro. A bola bateu no Alexandro e desviou, uma coisa assim. E, aliás, o Internacional perdeu por 2-1, se não me engano. Perdeu por 2-1. Perdeu por 2-1 e o Alexandre... Gol qualificado. Gol qualificado do Alexandre. Mas a minha cabeça é boa, rapaz. Não, Maurício, tá um jovem perfeito. E esquecido. Tá bem, mas a minha não sou esquecido, eu confirmo aqui para até... Tem que tomar Formen, cara. É, para melhorar a memória. Mas enfim, não quero calcar só no D'Alessandro para não parecer que é perseguição com o cara. Não, enfim, é, ele tem os louros dele e tal, mas enfim, eu acho um jogador que não se paga nesse último... Tem que entender que o Rec gosta de me provocar com esse tema. Gosta, é, né? Gosta. Ele nem estava na pauta do programa. Ele só estava na pauta do programa. É que eu falo há muito tempo do sistema de jogo. Quarta Copa do Mundo que não se joga com mascador de bola no meio campo. Exato. Eu estou contigo. Quando pararam de mascar bola no meio campo, começaram a jogar melhor, como se joga modernamente, já há 4 Copas do Mundo, com todos do meio se envolvendo com o jogo, jogando em velocidade para frente, jogando em velocidade defensivamente, jogando compactado, atacando compactado, defendendo compactado, aí não sabe por que o time melhorou. Óbvio que melhorou, por esse motivo. O Keller está falando de uma situação de jogo que deixa a minha cancha lenta. Eu quero lembrar também de um Grêmio que padeceu de algo muito parecido, que era aquele Grêmio que tinha o Elano e o Zé Roberto. Ele foi, deu uma liga e pá, ganhou vaga na Libertadores, não sei o que, parará. Daqui a pouco, quando precisava de mais intensidade, morreu na praia. Agora tu me lembrou uma outra coisa. Todo mundo fala, mas o Douglas foi muito bem aproveitado no Grêmio. O Douglas tem uma característica totalmente diferente do Alessandro. A bola não fica no pé dele, ele acelera o time. Ele fica paradinho, mas quando a bola chega, ele já vira para um bola lado, vira para o outro. De 50 isso metros. Lembra o Gerson, que tinha de ouro, que dizia para ele, mas tu não demora muito mas com a bola. Ele dizia assim, não, quem tem que correr a bola. Quem dizia que o Gerson não corria, que ele ia jogar paradinho, ele dizia, mas quem tem que correr a bola. É exatamente o Douglas. Ele dá velocidade ao time, ele imprime velocidade, diferentemente de mascador de bola, que fica, pega, paga e dá um time então bem sai do certinho lugar. E uma boa instrução, um craque não faz a diferença? Às vezes o problema não é o craque. Ah, bem, mas se achar essa posição e o cara não querer ser dono do time, que aonde ele está, o pessoal tem que localizá-lo para tocar a bola para ele, o time fica lento, previsível e fácil de ser marcado. Ah, bom, mas aí quem é que manda? Aí vem aquela história. Se tiver um treinador que manda, é diferente. Já voltamos. Abraço. Achei que ia encerrar o programa ali. Vamos. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. De
Diga, Maurício. Olha lá, o Márcio Monteiro está perguntando do D'Alessandro. Quantos passes para gol ele deu? Deve ser referência a 2010. Aí... Olha, eu até acho o seguinte, que a Argentina saiu da Copa do Mundo por não ter, de repente, um jogador de tanta qualidade, que eu até nem sei quantas vezes foi convocado para a seleção argentina. Campeão olímpico. E quanto... Ah, olímpico? Isso aí até o Pedro Verdun foi campeão olímpico, eu acho. Não. Que era, jogou quantos Olímpico só agora. E se aposentou só no time B do Internacional, nunca chegou no principal. Quer dizer, não dá, né, Rec? Isso aí não é medida. Vamos pro próximo. O Sandro da Silva está dizendo que se o Brasil ganhar da França, é campeão. Mas calma, tem que passar pela Bélgica primeiro. Sim, pode ter Inglaterra do outro lado, cara. E se tiver Inglaterra do outro lado na final, não é uma final pesada? Pô, é difícil, cara. Não é tão barbada. Ah, mas o Brasil, depois da Colômbia, desse segundo tempo de hoje, eu acho que ele é forte candidato. Ah, eu também acho. Não, o Brasil eu tô errando meus prognósticos, né? Já vou agora tá entre oito, né? O Brasil é bem candidato. É, né? Bem candidato. É, agora... Pelo que diz o Carlos Alberto Jacques aqui, a gente não precisa se preocupar com o jogo com a Bélgica. Diz que o time belga tem zaga lenta, os alas ficaram pau fincados e são lentos, o Lukaku é pesadão, a tática deles é bola na área, time comum... E a Copa está nivelada por baixo. Então, se a Bélgica é só isso, eu não preciso me preocupar, então. É, penso na semana que vem já. A Bélgica hoje foi uma decepção. É. Quase ficou fora para um time... Concordo. Hoje ela decepcionou. Ela até pintou bem até aqui, mas hoje foi decepcionante a atuação. Se classificou no número de cartões. Fizeram um acerto com a Polônia ali, né? Fizeram um acerto com a Polônia. É. Ninguém atacava, ninguém jogava. Sim. Então, os deuses do futebol castigaram o Japão em segundos acréscimos? O Japão estava pagando a dívida histórica do Japão. A Alemanha teve um pênalti em favor da Suécia que não deram. Os deuses do futebol castigaram. Ah, sim. É verdade. Não. Maurício, com essas charadinhas, porque eu disse em relação à Alemanha. Vale para o Japão também. Vale. Mas, eles limparam o estádio, fizeram bonito, mas fizeram feio naquele acerto com a Polônia. Podiam ter feito 2-0. Vai lá e faz o segundo gol, acaba com eles. Pronto. E nessa linha do Japão, eu vi uma análise de um cronista, salvo engano, acho que foi no Sport TV, o Villani. Não faz o segundo gol, não. Empatam, porque a Polônia estava ganhando. A Polônia estava ganhando. O Japão, no último, a 15 segundos de levar o jogo para a prorrogação, tendo uma equipe, em média, 7 centímetros mais baixa, coloca todo mundo na área e se desestrutura, leva um contra-ataque e um gol daqueles. Pois é. É difícil de explicar, né? Aí falta cancha, falta camisa, aí faltam várias coisas que um time deuses, que não tem a tradição que outras camisas têm. São os deuses para punir a marmelada. Não, ali andou a bola. Ali andou a bola no último gol da... Não, foi um golaço, né? Foi um futebol moderno, em velocidade. É isso aí. Sem ninguém olhar para onde é que está o dono do time para tocar a bola. Não, é em velocidade, todo mundo jogando. Quem é que vai ser o presidente do Inter, Thiago? Olha, eu acho que o Marcelo vai ser reconduzido, viu, na minha avaliação. Porque se eles tiverem... se tiverem a lucidez de manter isso do vestiário que eu já comentei aqui, Internacional... Aliás, lá atrás também havia perguntado sobre... Eu digo, com o elenco que tem, se tiver comando, chega entre os quatro. Se tiver comando. Não precisa ficar, falta a gente contratar. Não. Com bom joque, eu sempre coloquei a própria figura do Tite quando saiu o Dunga. E não é que o Dunga seja mau treinador, é que às vezes o treinador perde o grupo. E aí são vários fatores. O próprio Filipão, o Filipão é mau treinador. Não, ele lá pela cena perdeu o grupo do Grêmio, tinha que sair. Claro, né? E isso são Roger, momentos que às vezes se estabelecem regras. Algumas são claras e outras são implícitas. E às vezes o treinador... Até um treinador categorizado, ele se passa em alguma coisa e o grupo não aceita mais. E aí começa a perder aquele controle. Então, lá atrás eu já colocava, se tiver comando, eu rezo que continue e que seja o treinador que esteja comandando o time, porque aí nós vamos chegar. Brasil classificado, quartas de final, sexta enfrenta a Bélgica, 3 da tarde. Bélgica que venceu o Japão por 3-2. Para a partida, o Tite não vai contar com Casemiro. O jogador levou o segundo amarelo, tendência que Fernandinho seja o substituto. Do outro lado, volta, em princípio, né? O lateral esquerdo, Marcelo. Seleção chegou ao terceiro jogo sem sofrer gols. O único gol sofrido no Mundial foi na estreia diante da Suíça e aquele gol ainda polêmico, né? No Inter, Sarrafiori, respondendo o Ângelo lá de Campo Bom, chegou a Porto Alegre ontem. O jogador de 19 anos vai passar por exames médicos. Antes de ser apresentado, a tendência é que faça
um contrato de 4 anos com multa de 60 milhões de euros e não deve ir para Atibaia. O Inter fará jogo treino contra o Inter B nesta quarta-feira no CT Parque Gigante, depois vai para o interior de São Paulo, onde vai realizar mais 2 jogos treino. No Grêmio, segundo o jornal espanhol Esporte, o Barcelona aguarda a chegada de Arthur na próxima sexta-feira. Direção gremista continua não confirmando ainda a ida do atacante, do volante. O Grêmio foi condenado a indenizar o Lanús em cerca de 247 mil por danos materiais no estádio Néstor Dias Pérez, na final da Libertadores em 2017. A decisão foi comunicada pela Comebol. Hoje cabe recurso. E nem parecia que tinha havido bagunça, né? Mas eu estive lá em Lanús, essa decisão é uma decisão caça-níquel da Comebol, que o Grêmio daqui a pouco reverte ela. Não teve esse dano todo lá, não. Eu tava lá. Nem ficamos sabendo, nem a posteriori. Não teve 0,5% disso aí. É. Amanhã tem Suécia e Suíça às 11, Colômbia e Inglaterra às 3 da tarde. Douglas viaja com a delegação do Grêmio, com o grupo de transição, para jogar no Brasileiro de Aspirantes. Ele, Alisson, Léo Gomes, Caio, PP, Matheus Henrique e Bruno Grassi estão na lista. Marinho, vem aí, hein? Um abraço pro multicampeão. Um abraço. Zé, aqui um outro colorado tá perguntando de quantos a Argentina ganhou por não ter convocado o D'Alessandro. Até amanhã, 1 da tarde.